fico muito feliz pelo momento de ter se livrado daquela situação. Nós temos agradecido a sua colaboração. Agora, mais do que nunca, tenho certeza que você será um grande secretário. Hoje é terça-feira, 11h47 da manhã. Esse é o Tico, conhecido como Curisco. Conrado, te apresento a minha filha da Sou Você vai me ajudar a dar. Se não quiser ser preso, espero que dê.